Dr. Jarbas Jarbas leão varanda e esse livro é o resultado de um esforço de mais de 15 anos para que se pudesse, se pudesse colher esses frutos nesse esforço que para que a gente possa contextualizar o, o Jarbas ele durante toda a sua vida de movimento espírita conviveu com o Chico desde quando o Chico em Pedro Leopoldo, mudando para Uberaba, o Jarbas acompanhou ele, ajudou o Chico a fundar vários centros espíritas, é, ajudou a, a construir a cometrinha, a AME, a coleta. Então, quase todos os, os trabalhos de movimento espírita teve a atuação do Jarbas. E ele atuava com muita propriedade na questão das práticas estranhas à doutrina espírita. Então, ele falava muito sobre o elitismo, sobre eventos pagos, temas que são importantes, porque sendo a doutrina espírita o Evangelho do Cristo, é lógico que ele vai ser foco de ataque das trevas, buscando adulterar, buscando tirar do caminho. Né? Então, ele teve esse trabalho de alertar as pessoas sobre. Essas questões das práticas estranhas. E estão sempre lançando artigos, sempre com palestras, orientações, sempre baseado em Jesus, Kardec e Chico. Ele lançou os livros Bases do Espiritismo, justamente para poder trazer de forma resumida os princípios do Espiritismo para que nós não esquecêssemos do que é realmente importante na doutrina. Depois é, do seu desencarne, também lançamos o livro "Tributo a Chico Xavier", de toda a sua convivência com Chico e com assuntos polêmicos mais necessários e importantes que nós tenhamos é, o conhecimento para que saibamos discernir. Afinal, nós sabemos o Espírito da Verdade nos fala, Espíritas, amai-vos, eis o primeiro ensinamento, instruí-vos, eis o segundo. Então esse livro vem dando essa continuidade de esclarecimento nessas obras do, do Jarbas, base do Espiritismo, tribu da Chico Xavier, e agora com o Leonel, ele ficou 15, mais de 15 anos estudando, pesquisando para que trouxesse a baila esse livro de esclarecimento, sempre baseado nos princípios de Jesus Kardec e Chico. Então, esse livro ele é dividido em seis partes. A primeira parte, qual que é a, a base desse livro? Fala sobre a mediunidade ao longo da história. Então vai, vai tratar aqui na primeira parte dos fatos mediúnicos no Antigo Testamento. Então tem aqui. Agar e Ismael, os três visitantes, Abraão, Isaac, Jacob, é, Moisés, o Êxodo, os Dez Mandamentos, que é justamente a, a lei divina, a primeira recepção da lei divina, numa pedra, né, uma mediunidade de efeitos físicos, né, ou, ou os primórdios da psicografia também, é, o tabernáculo, depois ele passa por Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio, Samuel, Daniel, Reis, Ezequiel, Isaías, o médium das revelações, inclusive com a promessa da vinda de Cristo. Na segunda parte, os vultos da mediunidade no Novo Testamento. Então já começa com Zacarias, Isabel, a visão de Maria, Jesus, toda a vida de Jesus. Sempre focado nos eventos mediúnicos, porque a mediunidade não é algo é, restrito ao Espiritismo, é algo natural, é uma possibilidade natural de comunicação, de intermediário que todos nós temos e que ocorre em todas as épocas da, da humanidade. Depois, é, Jesus na sinagoga, cura, as curas. A ressurreição da, do filho da viúva de Naim, filha de Jairo, ressurreição de Lázaro, transfiguração de Jesus, Jesus rumo ao Calvário, multiplicação dos pães e peixes, isso, isso alguns né, das, das dos momentos relacionados. Depois, na terceira parte, a mediunidade na vida dos mártires do cristianismo. Então, começa com Estevão. Tiago Maior, Barnabé, Marcos, focado nos apóstolos, né? Ato dos Apóstolos, Pedro, Mateus, Lucas, João, Lívia, Célia. Na quarta parte, os vultos da mediunidade no cristianismo. Então, Santa Teresa D'Ávila, Santa Brígida de Vadstena. Personalidades que às vezes nós não conhecemos mas que mostra a mediunidade em todos os momentos da humanidade. É, João Maria Batista Vianney, né, o, o cura d'Ars, São Francisco de Assis, Allan Kardec, Joana d'Arc, a médium Irmãs do, do For, na quinta parte, Vicente Paulo e na quinta parte os vultos da mediunidade nos precursores do espiritismo. Então que Emanuel Swedenborg Andrew Jackson Davis, Daniel Douglas Home e a sexta parte os vultos da mediunidade na era do, do Espírito, com foco em Chico Xavier. Então esse livro ele faz essa, ele faz esse trabalho de minucioso de aprofundamento da mediunidade porque é muito importante. Que nós saibamos ou que nós lembremos que o Espiritismo precisa ser estudado com profundidade. Porque é muito fácil nós fazermos aquilo que nós achamos que é melhor, mas o mais difícil é nós entendermos os princípios e termos aquela obediência consciente de segui-los é muito mais difícil seguir que nós possamos levar a sério, porque o espiritismo quando Leão Denis falou, será o que fizermos dele. E hoje o que acontece é que as pessoas estudam muito pouco. Nós estudamos muito pouco e muitas vezes se focam em congressos extraordinários, mas o espiritismo não é congresso. O próprio Chico Xavier diz que se te fosse pago ele pagaria para sair. O foco do espiritismo não é congresso. O foco do espiritismo é a caridade e o estudo. Então o foco do espiritismo está nas casas espíritas. Está em nós participarmos do evangelho, evangelizar as crianças. O foco do espiritismo está em nós estudarmos sistematicamente a doutrina para saber o que fazer, para saber discernir. E nesse ponto, o Jarbas e agora com o trabalho do Leonel, com relação a essas práticas estranhas, mostrando que realmente é o espiritismo nos mostra que o espiritismo é simplicidade é aplicar Jesus no dia a dia várias palestras do Jarbas ele mostrando o seguinte que é, o Espiritismo tem ele acompanha o desenvolvimento da ciência mas ele tem as bases as bases filosóficas e evangélicas elas são as mesmas elas não mudam elas têm os princípios é claro que os princípios vão sendo explicados, desenvolvidos, mas existem, existe a base. E se nós não conhecermos a base, nós não conseguiremos entender e praticar. Então que nós possamos resgatar e trilhar o caminho do espiritismo conforme trazido por Jesus, porque Jesus é o cristianismo puro. Depois, o Espiritismo explicando Jesus, que o Espiritismo é o Cristianismo rede vivo, e que nós possamos então conhecer e manter o Espiritismo conforme nos foi trazido com Kardec e Chico Xavier, que a base é essa: Kardec e Chico Xavier explicando Jesus. Então, que nós possamos valorizar, nós temos amigos do, do meu avô, né, o Bacelli, a Sônia, tantos Amigos também que conheceram o Jarbas, é, e eles defendem, defendem o Espiritismo na sua originalidade. Porque a, a defesa do Espiritismo depende de cada um de nós, na vontade de praticar e de seguir com consciência, com boa vontade. O Chico dizia, chamava o, o meu avô, é, porque ele era o, o, o Cláudio Manuel, Cláudio, Cláudio Manuel da Costa, uma vez de Claudinho, o inconfidente. Então o Chico dizia que, em termos de doutrina, ele era a pessoa que mais conhecia o espiritismo. Então ele muitas vezes ele chamava as pessoas para para procurar os Jarbas para esclarecer. E o Lionel, além dessa bagagem, dessa cultura toda que ele tem, ele tem principalmente o Evangelho no coração, a prática. Então, todas as palavras dele, toda a, a, a sua ação está baseada no Evangelho. Então, quando ele estuda a mediunidade, ele está estudando a mediunidade buscando o sentimento, o amor. E que Jesus nos abençoe hoje e sempre. Agora nós vamos ouvir a dona Sônia Marcinha. Queridos irmãos, Jesus nos abençoe. É uma alegria nós voltarmos a esta casa, Bittencourt-Sampaio, que aqui estivemos junto a um grupo de evangelizadoras, não é? Durante muitos anos, ainda no tempo da Dona Zoraide, suas filhas, aquelas primeiras que começaram o trabalho, e nós nos sentimos até emocionadas de pensar quantas vezes né, aqui estivemos com as, com as crianças. Na realidade, a casa onde nós trabalhamos, ela representa, com certeza uma benção nas nossas vidas. Uma benção que nós devemos agradecer, valorizar e nunca esquecer. Pensemos na nossa existência lá no mundo espiritual quando nós rogávamos aos nossos mentores para reencarnar porque ficar toda a vida no mundo espiritual não é muito bom para nós, não. Precisamos voltar. Precisamos recomeçar a luta. Precisamos aprender e pagar principalmente pagar com os nossos erros, porque a nossa consciência nos empurra. É ela que faz com que nós voltemos à Terra. E mais ainda, como nos lembrava sempre o nosso amado Chico, mais ainda nas fileiras da doutrina espírita cristã, que é uma responsabilidade muito grande que nós recebemos e que nós um dia prometemos lá para os nossos amigos espirituais que agora. Nós iríamos recomeçar uma nova existência, mas com mais seriedade, com mais amor, cumprimento dos nossos deveres, como determina as leis divinas. Por que estamos falando isto? Porque nós nos lembramos do Leonel, criança, jovem, adolescente. Na, iniciando a sua aprendizagem, não, na doutrina, na sua, não só na doutrina, na sua profissão, sempre se mostrou um espírito extremamente bom, de uma, uma pessoa muito iluminada, de compreensão dos problemas alheios, de entender o outro e de saber. Colocar a doutrina acima de todo e qualquer interesse pessoal e conveniências. Porque, na realidade, a, o seu livro é o produto não só da sua própria existência dentro da doutrina que acompanhamos, de todas as atividades, os cargos que ele ocupou, ocupa. Que são realmente a, a sua própria personalidade forjada no trabalho, no amor à doutrina, profundamente leal aos <laughs> princípios de Kardec e Chico, Jesus, Kardec e Chico. As inúmeras palestras que ele fez né, com Chico representam hoje. É, histórias e momentos muito importantes é, de ensinamentos como só o nosso Chico sabe trazer e que ele traz a lume para nós e sempre o fazia com muito respeito e com muito amor e é isso meus irmãos que nós queremos sim homenagear o nosso Leonel não só por essa obra ele tem outras ele tem trabalhos, ele tem outras entrevistas, outros livros, mas essa nós estamos percebendo que ele faz um estudo profundo da mediunidade à luz do espiritismo desde o Velho Testamento, que é vai servir de muito estudo para todos nós, se quisermos nos aprofundar mais sobre a importância da mediunidade à luz do espiritismo, porque mediunidade não é espiritismo, aonde nós vamos ter condição de compreender melhor a doutrina na qual nós estamos hoje aqui inseridos. Na realidade, como nos, dizia, nos diz Emmanuel, é uma escola. Não é? abençoada das nossas almas. O curso de Espiritismo, que nós falamos de curso, mas que representa a, a nossa matrícula no estudo do Evangelho de Jesus. Não tem como finalizar. Nós começamos, mas não tem fim. Como que nós vamos dizer que já entendemos de evangelho? que nós já entendemos de doutrina espírita, pessoalmente, para nós, em primeiro lugar, não entendemos como deve. Estamos tentando ainda com as nossas deficiências espirituais ir procurando colocar em prática aquilo que vai nos trazer mais alegria, mais equilíbrio. E nós encontramos no nosso irmão Leonel a forma dele escrever, dizia o, aqui o Robertinho, lembra muito o Dr. Jarbas. Dá a impressão até que tem alguns momentos que ele está inspirado também pela forma como o nosso irmão Dr. Jarbas fazia, devido à grande. É, ligação que ele tinha com o pai também, mas é interessante porque vai nos auxiliar muito nos nossos estudos para nós levarmos as nossas crianças, os adolescentes, nós porque os adultos continuam nós precisamos estudar muito percebemos que hoje em dia com essas questão da rede social dos TikTok, né, que é rapidinho, passa lá, bem rápido aquela, aquela é, é, ideia, aquela notícia. As pessoas não estão se aprofundando nem no que recebe, nem se verifica, como diz hoje, se é fake news ou se não é. Já vão entrando né, de sola naquilo ali e às vezes falta o elemento principal que está onde? Em Kardec. Para aprendermos doutrina, é necessária leitura em Kardec, a leitura do livro, seguir conforme a sua, o, o seu raciocínio de um pedagogo, de um filósofo, e de uma profundidade muito grande. E isso hoje está sendo exigido por nós. Para nós não transformarmos a nossa doutrina nas nossas casas espíritas, como disse o nosso irmão, práticas estranhas, ideias outras que as pessoas trazem, não é assim no sentido de querer destruir, é pela falta mesmo de estudo mais aprofundado da nossa religião. Da nossa, da, daquilo que está em Kardec e Chico. E sem o Chico não há como entender Kardec, o que ele vai desenvolvendo para nós, na medida de que, na atualidade, a nossa capacidade de hoje, não só intelectual, espiritual também, com exceção dos espíritos, evidentemente, os mentores, espíritos mais evoluídos que já estão aí reencarnando, que estão acima de nós, e naturalmente já trazem dentro de si aquela maturidade necessária que, nesse mundo de regeneração que vai chegar, vai nos possibilitar. Então, nesse momento da transição, nós só temos que parabenizar o nosso irmão. Em nos trazer esta obra tão importante de estudo, que nós temos a certeza não, não lemos, não conseguimos ler. Parece que chegou hoje, né? houve uma, um, um pequeno atraso ali na entrega, não foi possível nós fazermos a leitura, mas aqui folheando. A gente já vai percebendo que ele está bem completo no histórico né, da, mediunidade, da mediunidade, desde Agar e Ismael. Começa no Antigo Testamento a aliança de Deus com Abraão, no Gênesis. Agar e Ismael, que tanto tem falado hoje, depois desse episódio, né, lá em Israel, aquela, tudo aquilo que aconteceu lá. Nessa guerra, tanto tem se falado em Agar e Ismael, porque começou foi lá. Vem toda a genealogia. E aí nós vamos provando também no valor da mediunidade na época, não só é, no Novo Testamento, que é uma riqueza extraordinária, e coloca também a mediunidade na questão com os mártires do cristianismo. Né, de Pedro, de Paulo, de todos, todos que sabemos, e vai culminar com Allan Kardec. Os irmãos já imaginaram a mediunidade no tempo de Kardec, como foi que ele trabalhou com jovens, adolescentes, que o auxiliaram ali na elaboração das obras né, que faz parte da codificação e todo aquele, não só a, o seu, a parte intelectual, conhecimento necessário, mas principalmente de espiritualmente a moral elevada. O Espírito iluminado, missionário de Jesus. E trabalhou e lutou, foi caluniado, foi perseguido, foi escorraçado, tudo que todos estes missionários passam na terra, como aconteceu também com o nosso Chico o mesmo espírito que retorna, como sabemos, como Chico Xavier. E nós vemos aqui dos vultos da mediunidade histórias maravilhosas com Schidenborg, Andrew Jackson Davis, Daniel Holmes, são faz aos Paladino. Né, muitas vezes nas nossas aulas com os meninos, com as crianças, adolescentes, eles já gostam muito dessa parte que fala da, no passado da, dos fenômenos mediúnicos para nos ensinar que a mediunidade ela é igual a qualquer dos sentidos que nós temos, né? faz parte dos cinco sentidos é o sexto sentido para explicar como que nós conseguimos até hoje chegar nesse momento numa evolução tão grande no sentido de compreensão espiritual, porque é intelectual a humanidade avançou bastante? Nós estamos aqui, daqui a pouco, o mundo na mão do celular, porque é o mundo na mão, e mais ainda. Lembrando que o Chico disse uma vez que nós vamos ainda conversar com os nossos entes queridos, né? Na televisão. Nós ainda iremos ligar ali o televisor, ou sei lá o que nome que vai ter esse televisor, o que for, e nós vamos poder. Vai aparecer aquele nosso ente querido que já desencarnou e nós vamos dizer boa noite. Imagina? Eu tão longe assim não. Mas é necessário que agora a missão do Espiritismo na Terra é exatamente o preparo nosso para a transformação moral, para que nós possamos merecer todas estas conquistas, tudo isso que nós ainda vamos ver aqui na Terra. Então, por tudo isso, nós consideramos este livro muito est extraordinário. E ele termina não só na questão da história do Espiritismo, né? fala em né? das irmãs Fox, e falando o episódio das materializações, porque a, é, do Espiritismo é tão rico, né? é tão extraordinário esses anos, desde 1857 para cá que muitos e muitos volumes sendo escritos ainda não retrata fielmente tudo que vem acontecendo. Por isso é importante o relato, é importante colocar no papel escrito por um jovem que nós consideramos jovem, né? lembro-me de jovem, continua sendo jovem, colocar para nós essas considerações de Realmente, também uma pessoa que vem cumprindo, que trabalhou e que nos traz exemplos muito dignificantes nesse campo, que é um exemplo para todos nós. Então, era isso que nós gostaríamos de dizer e agradecer ao nosso irmão Leonel, ao Robertinho, que no nos convidou, ao Bacele, pela oportunidade que nos foi dada. De podermos estar aqui hoje falando sobre esta obra. E que Jesus abençoe. Acho que o pelo nosso Leonel nós gostaríamos uma vez mais de lembrar que a nossa distribuição de Natal vai ser no dia 10 de dezembro no Lar Espírita Pedro e Paulo e que nós estamos aí fazendo a campanha das cestas básicas ainda ainda não temos um, um número definitivo é, de quantas cestas vamos, vamos conseguir. É, dia 10 de dezembro é sem sexto e domingo, no outro domingo, nós vamos fazer a nossa distribuição de Natal, cestas básicas, brinquedos para as crianças, e nós gostaríamos de contar com a colaboração dos nossos irmãos. Daqueles que estão aqui e daqueles que estão nos acompanhando. A campanha ainda vai seguir até a véspera, mas aqueles que puderem caminhar as cestas básicas até aproximadamente dia 5, terça-feira que vem, não é? Terça-feira que vem, dia 5, porque nós vamos distribuir as fichas e não podemos deixar as fichas para a última hora e nós precisamos ter ideia do número do número de cestas que nós vamos conseguir e quero aproveitar também para falar que nós estamos precisando daqueles marmitex. porque lá no lar Espírita Pedro e Paulo nós continuamos com o trabalho assistencial não mais asilar, não é mais uma instituição asilar. Mas todas as tarefas assistenciais do Pedro e Paulo prosseguem. Café da manhã, almoço e janta. Nós servimos à porta da instituição. Pão com manteiga, café com leite, todos os dias, de domingo a domingo. E almoço em torno de 80, 90, 100 marmitex, 100 com C. E janta também. Também servimos a janta na porta da instituição, sem falarmos dos trabalhos assistenciais que se desdobram tanto lá no bairro Mangueiras, aos domingos pela manhã, com a turma do Cláudio e do Vicente e outros mais lá no Mangueiras várias famílias são assistidas e sem falar do trabalho mais novo não é jovem que o Luiz e outros amigos estão realizando lá no Primavera onde vai se levantar a casa Espírita Cristã Santo Albino o nome Santo Albino é porque Santo Albino foi um santo francês e é considerado padroeiro dos doentes renais. Então, em homenagem a Santo Albino, esta casa será construída lá no bairro Primavera, mas o trabalho assistencial já existe lá no terreno. Como nós começamos também aqui no terreno. Como começamos lá no Pão Nosso, no terreno. Então nós queríamos pedir doação de marmitex. Eu não sei se o doador anônimo lá do Rio de Janeiro, <laughs> que nos doou marmitex alguns meses atrás, está nos acompanhando. Ele nos enviou centenas de marmitex e aguentaram até agora. Por favor, se você estiver nos ouvindo, ou alguém da família, ou algum amigo, se quiser fazer novamente essa doação, os seus marmitex foram muito úteis. Porque nós devemos lá, é, é, entre almoço e janta, vai 150, 160 marmitex. Aos domingos é mais. Aos domingos costuma ser mais. Oi? é quem quiser ir lá no Pedro e Paulo sabe que hora duas horas, duas horas da tarde para ajudar a montar cestas básicas que precisam ser montadas a partir de é, sábado duas horas da tarde o Cláudio vai estar lá coordenando esta parte e porque a gente ganha muita coisa assim picada e precisa de montar as cestas. Bem, rapidamente nós vamos falar. Os nossos irmãos já falaram. O Roberto, sobrinho de, do Leonel, neto do doutor Jarbas Varanda, já falou sobre a obra, a mediunidade à luz do Espiritismo, a Dona Sônia Barçante também já falou sobre a obra. E nós queremos falar aqui em nome da editora também. Nós queremos falar em nome da livraria Espírita Edições Pedro e Paulo de Uberaba, editora a qual o Leonel confiou a edição deste seu livro que consideramos uma obra prima. Nós queremos agradecer ao Leonel pela confiança depositada à editora Lep, Livraria Espírita Edições Pedro e Paulo, e queremos dizer da nossa alegria, porque sem dúvida alguma este livro das obras de nosso catálogo é uma das mais importantes. É uma das mais substanciosas das obras do catálogo da LEP de Uberaba. Queremos agradecer o esforço que foi feito pelo Luiz que está à frente da editora para que esta obra pudesse ser editada. Vocês não imaginam o trabalho de edição de um livro. Eu me lembro que certa vez Chico nos escreveu uma carta dizendo o seguinte: que ele tinha tido oportunidade de visitar as oficinas gráficas do Ideal em São Paulo. Oficinas Gráficas do Ideal, de uma editora de São Paulo. Instituto Divulgação Espírita André Luiz. Esta editora editou vários livros de nossa lavra e de nossa parceria mediúnica com Chico Xavier. O Chico visitando as oficinas gráficas do ideal, observando o trabalho das máquinas, o trabalho de impressão, ele nos escreveu que chegava à conclusão que a edição de um livro espírita era quase um milagre. Foi a expressão utilizada por ele. Desde a sua recepção. Desde a sua chegada do mundo espiritual, imaginemos o pensamento dos espíritos chegando do mundo espiritual através do médium, esse pensamento se materializando no papel, depois a escrita sendo passada a limpa, se submetendo a revisão necessária, ao serviço de datilografia antes, de digitação hoje, esse pensamento do mundo espiritual encaminhado às gráficas. E aqui nós temos o pensamento do mundo espiritual. Então, Chico disse assim, eu cheguei à conclusão que é a edição de um livro espírita é quase um milagre. E, de fato, realmente é quase um milagre. Vejamos bem: o Leonel trabalhou aproximadamente 15 anos na elaboração desta obra, mas a editora trabalhou 10 meses. Foi um trabalho. De dez meses, porque não se edita uma obra, principalmente uma obra importante como esta, uma obra que é repleta de ilustrações, não se edita uma obra da noite para o dia. Um livro precisa se submeter a muitas revisões e, mesmo com duas, três revisões ainda nós vamos encontrar um errinho. Eu me recordo que certa vez quando Chico lançou um livro intitulado Joia, este livro continha algumas incorreções no campo da revisão. E essas incorreções às vezes são cometidas pela própria gráfica, pelos próprios editores. E hoje, com muito mais facilidade, com essa questão da computação, o computador às vezes engole palavra, às vezes acrescenta palavra, engole uma frase inteira. O computador pinta e borda. Mas eu me recordo que quando o Chico publicou o livro Joia. Um amigo que lê o livro disse assim: o livro precisa de muitas revisões. Há necessidade de muitas revisões. Eu fui falar com o Chico. Eu falei com o Chico. Chico, um amigo disse que o livro precisa ser revisado porque tem alguns erros. Algumas palavras, pela metade, alguma coisa neste sentido, o Chico respondeu assim: Ah, esse nosso amigo certamente está procurando pulga na cabeça de sábio. Foi o que ele disse, porque às vezes nós deixamos de ver o trabalho gráfico. De uma obra imenso, para depois falar assim, ah, passou, tem, não sei, tem dez erros, <laughs> num livro de 400 páginas. Isso é procurar realmente, pulga ou piolho, na cabeça de sábio. Este livro do Leonel é um livro histórico. Nós vamos dizer assim, ele é histórico no duplo sentido no duplo sentido é histórico porque é um estudo histórico da mediunidade e também é histórico porque está fazendo história porque o Leonel fez um levantamento desde o velho testamento aos nossos dias de alguns fenômenos de alguns médiums é um levantamento em torno da mediunidade, tanto mediunidade de efeitos físicos quanto mediunidade de efeitos intelectuais. Eu me lembro de Chico certa vez dizer assim: A Bíblia é um livro mediúnico de capa a capa. Disse nos o Chico certa vez. A Bíblia, a começado do Antigo Testamento ao Apocalipse, a Bíblia é um livro mediúnico de capa a capa. Então, este trabalho do Leonel é um trabalho que realmente estava faltando. É um livro que estava faltando em nossa bibliografia. E ele conseguiu um prodígio. Porque muita gente fala assim: nossa, que livro grosso, 400 páginas. Mas ele conseguiu um prodígio. Ele fez uma síntese e tornou o livro de leitura agradável. Ele tornou o livro de leitura agradável, uma leitura, ele deu uma dinâmica, ele enxugou o assunto, ele sintetizou de tal maneira que a gente pode ler o livro aos pedaços. Ler um pouco hoje, ler um pouco amanhã, sem perder nada de, de seu conteúdo. Ele começa lá no Velho Testamento, com todos os profetas, catalogando os fenômenos mediúnicos do Antigo Testamento. Depois, em o Novo Testamento, catalogando também os fenômenos mediúnicos. Nas epístolas, vai ao Apocalipse, pesquisa a vida de muitos santos da igreja. Católica, como fez Clóvis Tavares, com um livro extraordinário, publicado pelo Ide de Araras, A Mediunidade dos Santos. Neste livro, A Mediunidade dos Santos, o professor Clóvis Tavares ele estuda os fenômenos mediúnicos na vida de Teresa Dávila, na vida de Vianney Curadars. Na vida de Francisco de Assis, na vida de Santa Brígida de Vadstena, enfim, na vida de Dom Bosco, na vida de vários santos da Igreja Católica, para mostrar que a mediunidade não é uma invenção de Allan Kardec, não é uma invenção espírita. O trabalho de Leonel, A Mediunidade à Luz do Espiritismo, é um trabalho mais amplo, porque ele não ficou apenas na vida dos santos da Igreja. Como os nossos irmãos falaram, ele foi olhar os fenômenos mediúnicos na vida dos profetas, a começar de Abraão, Isaque, Jacó. Depois, com Moisés, que foi um grande médium, é? como disse o Chico no Pinga Fogo, não é? foi a psicografia na pedra, os Dez Mandamentos, não é? quando os espíritos, através da escrita direta, grafaram na pedra o Decálogo. Ele estuda os fenômenos mediúnicos na vida dos profetas Elias, Isaías, Jeremias, até chegar em Jesus Cristo e os fenômenos que também mediúnicos que aconteceram com Jesus Cristo, porque Jesus lidava com o problema da obsessão, lidou. O tempo todo, com a questão da obsessão, da possessão, daquele, daqueles homens e mulheres, por exemplo, o homem gadareno, que era possuído por uma legião, aquela mulher adúltera, que era possuída por sete espíritos, aqueles doentes que eram portadores de doenças na verdade, doenças fantasmas. Não é? Provocadas pelos espíritos, porque nós sabemos que essa questão pode acontecer através do vampirismo, da vampirização, e ele vai até Kardec, porque o único que estudou esses fenômenos foi Allan Kardec. Se dispôs a estudar a época, claro, depois tivemos outros. Depois tivemos outros estudiosos como Leon Denis, Gabriel Delane, Axakoff, Ernesto Bozano, e vai por aí afora Charles Richet, o fundador da meta psíquica, não é? Nós tivemos nós tivemos aí vários estudiosos da mediunidade. No Brasil mesmo nós tivemos vários estudiosos da mediunidade encarnados, não é? Carlos Embaçaí, Deolindo Amorim, Pedro Granja, Dr. Hernando Guimarães Andrade, Herculano Pires e tantos e tantos outros Dr. Inácio Ferreira. Dr. Inácio Ferreira que foi um grande estudioso do problema da obsessão, quando durante 50 anos ou mais foi diretor do sanatório Espírita em Uberaba. Então nós queremos parabenizar o nosso Leonel por este esforço. E graças a Deus, Leonel, eu sei que ele está nos acompanhando lá de Frutal. O seu livro está aí. E nós gostaríamos de recomendá-lo a todos aqueles que desejam adquirir maior conhecimento histórico e, por que não dizer, doutrinário. Adquirir maior conhecimento em torno da mediunidade à luz do Espiritismo. Esta obra é extraordinária, tem 400 páginas, mas é de uma leitura fácil. E nós temos absoluta certeza que todos aqueles que lerem esta obra ficarão um pouco mais ilustrados sem dúvida alguma. Queremos dizer ao Leonel de nossa saudade da presença dele nesta casa, desde quando jovenzinho aqui começou. Éramos amigos. Como amigos ainda somos e seremos sempre. Como também fomos durante muitos anos companheiro do Dr. Jarbas à frente da Aliança Municipal Espírita de Uberaba. Ah, sim. Estou vendo o Nereu. E nós vamos convidar o Nereu para a prece final. O Nereu, atual presidente da Aliança Municipal Espírita de Uberaba. Mas nós queremos deixar aqui os nossos cumprimentos. Os nossos cumprimentos mais uma vez, ao Leonel, e também, deixando a modéstia de lado, os nossos cumprimentos a Lepe, porque trata-se de um investimento alto em todos os sentidos. Queremos cumprimentar a Alep por esta iniciativa. Mas, acima de tudo, quero dizer, o Leonel merece. E a doutrina também merece. E é por isto que a gente faz qualquer investimento pelo ideal. E para encerrar, nós vamos pedir ao nosso Nereu, que está presente, agradecemos a presença, é, para que faça a prece de encerramento.